Rapaziada, seguinte. Eu e a Natália estamos com uma ideia diferente hoje, né, amor? Sim. O que, que a gente vai fazer? Legal. Mas qual que é a ideia? A gente vai fazer um cinema, a primeira sessão cinema aqui nessa casa. Exatamente. Só que dessa vez a sessão cinema vai ser diferente, porque dessa vez temos televisão, porque antes a gente não tinha, né? A gente fazia sessão cinema, só que a gente colocava computador pra ficar vendo filme. Inclusive, a última sessão cinema com a Lívia foi assim, né? Foi exatamente assim. Foi com o computador no meio, a Lívia no meio e a gente assistindo. É. Dessa vez vai ser diferente, mano. A gente vai montar uma estrutura gigantesca, fazer literalmente uma sala de cinema. A ideia é basicamente a gente transformar um cômodo da casa em um cinema de verdade. Pode ter até vendinha pra vender guloseimas. Que no caso vai ser de graça, né? Porque a gente vai vender pra gente mesmo. Exatamente, né, amor? A não ser que eu compre e te venda. Não, eu compro e eu te vendo. Mas aí, teoricamente, você não vai ganhar nada. Você tá querendo me vender mais caro? Lógico. Não. Vamos fazer o seguinte, nós temos que separar tarefas, ou seja... Um de nós vai ficar responsável pela estrutura do cinema, ou seja, montar as cadeiras, montar toda a estrutura, deixar tudo escuro, porque no cinema tem que ser escuro pra assistir Sim. televisão. E a outra pessoa fica responsável por comprar as guloseimas, comprar tudo que a gente vai usar pra assistir o filme, né? Então eu já sei, eu fico responsável pela estrutura e você vai comprar as coisas. Tá, pode ser, é bom que eu escolha as guloseimas, inclusive deixa eu te perguntar uma coisa. O que, que você acha desse minha barba nova? Eu acho que você tira. Ah, você não tá achando minha barba bonita? É, nossa, tá muito bonita. Você tá sendo irônica. Não. Você tá sendo irônica, você não tá achando minha barba bonita. Tá muito bonita. Eu vou ficar com essa barba pelo menos hoje, tá? À noite eu tiro e amanhã eu já vou estar sem barba. Vou lá comprar nossas guloseimas e te encontro aqui depois. E eu espero que o cinema fique bem bonito, tá? Porque você vai ficar responsável por toda a estrutura. Tchau. Galera, é o seguinte. Vocês sabem que eu fiquei aqui em casa pra arrumar toda a estrutura do cinema. Só que assim, eu fui muito esperta. Porque eu não queria fazer muita coisa e eu queria ficar de boa. Então assim, toda a estrutura do cinema que eu tinha que arrumar já tá aqui pronta. Prazer, televisão e sofá, entendeu? Pra falar a verdade, gente, eu não tava querendo muito não, sabe? Ficar arrumando, organizando as coisas. Inclusive, olha só, vai começar a maior chuva aqui em casa. Já tá chovendo, na verdade, vocês estão conseguindo ver aqui pela piscina? Pois é, e eu espero que o Brenner esteja bem, tá? Já montei a estrutura que eu acho, o máximo que eu vou fazer é o quê? Pegar essas cordinhas aqui e descer a nossa cortina pra ficar mais escuro, entendeu? Inclusive, olha ali, ô Ted, vai pra casinha! Ah, apesar que aqui não chove, porque tem esse telhado. Olha só, já desci todas as nossas cortinas e agora eu já fiz toda a estrutura do cinema, tá? Já estou pronta aqui pra receber o Brenner com as guloseimas. Algum tempo depois... Galera, é o seguinte, eu tava aqui deitada e eu confesso que eu tô até entediada porque o Brenner tá demorando demais. Eu não sei o que ele tá fazendo naquele supermercado, sabe? E eu pensei em uma coisa muito boa. Eu pensei em fazer uma mega trollagem com o Brenner. Rapaziada, cheguei aqui agora no supermercado. E uma das coisas que eu quero levar é isso aqui, mano. Pra noite da sessão de cinema, isso aqui vai ser muito importante. Vou colocar o cereal aqui. Aqui também tem alguns salgadinhos que dá pra gente levar. Eu acho que eu vou levar um desse aqui também. Vou levar aqui umas latinhas de Coca-Cola também. Vou levar aqui também um pouquinho de chocolate, porque na hora do filme dá vontade. Vocês sabem que aqui em casa a gente mora praticamente dentro de uma floresta, né? E em floresta, o que que tem? Tem bichinhos que são bonzinhos, tipo, sei lá, passarinho. Aqui tem muito passarinho. E tem os bichinhos que eu não gosto tanto, como cobra, como aranha, que inclusive direto a gente encontra umas aranhas gigantescas, tá? O Brenner, inclusive, até gravou uma aranha gigantesca que apareceu aqui em casa lá no Instagram dele, tá? Ela era muito grande, vocês não têm noção. Então já é normal aparecer esses bichos. E outro bicho que a gente... Meu Deus. Ai, gente, eu tô ficando com medo dessa chuva. Pra falar a verdade, o Brenner podia era voltar logo, tá? Eu vou ficar mais pra cá pra conseguir falar pra vocês. O que que eu pensei? Outro bicho que tem muito aqui que a gente já ficou sabendo são cobras. Toda hora alguém encontra uma cobra dentro de casa, literalmente. Tipo, tá andando assim do nada e vai tirar, por exemplo, teve uma moça que contou pra gente, tinha uma lata de lixo bem grande na casa dela e quando ela tirou, tinha uma cobra atrás que quase atacou ela. Então é normal ter cobra aqui. E o que que eu pensei? Eu tenho cachorros. E os cachorros ficam muito lá no fundo, que é onde tem mais chance de aparecer esse tipo de bicho, sabe? Eu tô pensando em falar com o Brenner que simplesmente uma cobra atacou o Ted e que eu tô desesperada e tudo mais. Eu não sei se eu falo, que sei lá, que eu já liguei pro veterinário e veio buscar ele correndo ou se eu finjo que o Ted tá aqui. O problema é que o Ted vai vir todo bonitinho correndo e aí o Brenner já vai descobrir que é trollagem, entendeu? Eu vou pensar um pouco aqui e eu já volto. Galera, é o seguinte, eu tava pensando aqui, eu acho bem melhor falar que eu não sei ao certo qual bicho foi que picou o Ted, mas que eu acho que foi uma cobra e que eu liguei pra um veterinário que a gente tem um contato e ele correu pra buscar ele e levou. Vou falar que eu não sei pra onde, enfim. Agora é só a gente esperar o Brenner chegar pra gente fazer essa trollagem com ele. É, eu acho que ele vai ficar bem bravo. Ah, entrei. Mô bem, cadê você? Ai, nossa, tá difícil, tá chovendo. Calma aí, tá difícil fechar a porta aqui. Presta atenção. Pera, a porta tá difícil. O Ted, meu bem.
Que tem, Ted? O Ted tava lá fora. E do nada ele começou a chorar muito. E aí eu saí correndo desesperada pra ir lá atrás dele. E eu acho que uma cobra picou o Ted. Quê? Como assim? Eu tô desesperada, eu não sei o que eu faço. Não, calma. Vamos lá, eu quero ver. Meu bem, não, eu vou ver o Ted. Ele não tá aqui. Como assim? Assim que eu fui lá buscar ele, e eu vi que tinha uma picada na patinha dele, eu liguei pra aquele veterinário que a gente tem um contato. E ele acabou de sair com o Ted daqui, só que eu não sei pra onde que ele foi. Ah, meu bem, não. Tá, a gente tem que ir lá. Onde que é o veterinário? Me fala onde quer que a gente vai lá. Que eu simplesmente não perguntei pra onde que ele ia, mas ele foi pra clínica dele. Tá, mas ele pegou seu telefone? Não. E como que a gente vai saber pra onde que ele foi? Mas eu acho que eu sei pra onde ele foi. Tem um veterinário aqui perto. Se você ligou, provavelmente você ligou pro que tava aqui perto. De qualquer forma, você tá com o número salvo no seu celular. A gente liga de novo. Mas aonde que foi? Me mostra. Eu não sei. É que às vezes eu acho a cobra. É bom saber onde que tá a cobra, porque aí a gente sabe se ela é venenosa ou não, entendeu? Eu dei uma olhada, ela já tinha saído, eu tenho certeza. Não, às vezes a gente vai achar. Tá caindo ela. Ah, mano, tá chovendo muito. Deixa eu ver. Olha isso, velho. Tá chovendo demais. Como é que a gente vai achar essa cobra agora? Ela já deve ter ido embora. Meu bem, com certeza. A hora que eu vi, o Ted tava, tipo, mancando. E aí ele subiu desesperado. Ah, mano. Tá, você lembra como que era a cobra? Eu não vi a cobra, meu bem. Eu só acho que era uma cobra. O veterinário também. Ah, você não sabe se é cobra? Não. Pera, então... Pode ser cobra, pode ser escorpião, pode ser aranha, pode ser um monte de coisa. É, pior que pode, mas eu acho que é cobra. Ó, teve um dia que o Ted tava mancando que eu vi... E era drama, tá? Era drama, porque na hora que eu comecei a fazer carinho nele, ele voltou ao normal. Saiu correndo, brincou comigo. Não, meu bem, não era. É sério, eu vi a picadinha assim. Ah, amor. Sério. E o Mike tava latindo muito lá pro fundo. Então é verdade, cadê o Mike? E saiu correndo. O Mike tá lá dentro da casinha, porque tá chovendo. Galera, eu vou dar um pause aqui e depois eu volto com vocês. Eu vou tentar ver o que tá acontecendo com o Ted, se ele tá bem... Se ele não tá, e depois eu atualizo vocês. Algum tempo depois... Galera, é o seguinte, já passou um tempo da trollagem. Só que eu não contei ainda que é trollagem. Só que o problema é que agora eu tô com um pouco de dó dele. Porque ele tá real achando que o Ted tá lá no veterinário. Sendo que o Ted tá aqui. Olha só. Meu bem, o que foi? Mãe, a gente não recebe notícia, velho. A gente não consegue ligar pra ninguém. Você perdeu o número. Meu bem, saber onde que tá o calma, Ted. Fica tranquilo. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou em todas as veterinárias que tem aqui perto. Todas. Mas ele vai voltar com o Ted, amor. Ele vai me ligar. Ele vai voltar, mas e se ele for voltar só daqui 2 dias? Não, ele vai me ligar, me dando notícia. Você não acha? Não sei. Eu não sei o que você combinou com ele. Não tô sabendo de nada. Tá tudo muito confuso. Não tá nada encaixando. Não tá fazendo sentido. É? Sabe por que não tá fazendo sentido? Ah, porque... De verdade. Eu não sei, amor, a gente tem que começar a ficar mais de olho. Por exemplo, você ficou aqui em casa, você deveria ter ficado um pouco mais de olho nos cachorros. Meu bem, porque, mas... Tudo bem, tem uma floresta aqui fora, mas... Ah, se bem que... O Ted tava brincando. É, não tem como ficar de olho 24 horas, né? É. Senão, eles não ficariam brincando por aí. É, uai. E eu posso falar uma coisa, porque aqui nada tá encaixando? Ah. Porque é trollagem. Ah, você tá brincando. Não. Você sabe onde o Ted tá? Aonde? É, o Ted tá bem ali atrás, na casinha dele. Ele tá deitado. É. Nossa, tá falando sério, velho? Tô. E eu aqui, desesperado, procurando ele? Aham, ele tá bem tranquilo na casinha dele, tá? Ô, velho, eu tô acreditando que você fez isso, não. Abre aí. Ah! Ah, o primeiro a entrar. É, ele não tá nem te querendo muito. Ai, que bom te ver. Que bom ver vocês, cara. Vocês não têm noção tanto que eu tô feliz. Viu? Eu te falei, meu bem. Era só uma trollagenzinha. Você... É que eu não quis contar. Dessa vez eu prolonguei ela. Não, você prolongou demais. Você esperou passar o quê? Uma hora pra me contar, velho? Ah, o que tem também, ó. O Ted tá bem firme e forte. Ai, que bom, velho. Mike também. Olha isso. Olha isso. Ai, que bom. Sério, você não tem noção tanto que eu tô, tipo assim, relaxado agora. Sabe? Pesa nas costas. Tá, eu imagino. De verdade. É, rapaziada. Pelo visto, os cachorros estavam bem o tempo inteiro, mano. Eu não tô nem acreditando que a Natália tá fazendo essa trollagem comigo. Mas, sinceramente, ela não tá aqui. Vai ter volta, tá? Vai ter volta. A Natália vai ser trollada. Quem tiver alguma ideia aí, me dá a ideia. Mas cuidado pra Natália não ler os comentários, tá? Comenta aí embaixo. E eu tenho que tomar cuidado pra ela não ler os comentários pra eles verem as ideias de vocês. Enfim, gente, é isso. A gente vai fazer o cinema ali agora. Inclusive, eu não vi cinema nenhum. Não vi nada que ela fez ali. A gente vai fazer o cinema e eu gravo outro vídeo pra vocês, fechou? Tamo junto e tchau.